Esse cara tem um casco bom, viu? Pô, tá aqui no meio aqui. Eu acho que é porque é ruim mesmo. É ruim, ruim de casco. O cara não aguenta a pedra, não. Esse aqui, você é doido, os caras foi e voltou, o garrado não tá sentindo nada nas pedras. Aí, outra coisa, andava de pista, aquela égua andava de pista sem ferrar. Rodava, rodava e não estrupiava. Tem garrado, tem um casco bom. Não estrupiava de jeito nenhum. Esse garrado aqui mesmo não estrupia não. Uhum. Esse aí também é bom. Estamos chegando, Baiano, estamos chegando. Colabora. Vou botar uma telha branca num curral, velho. É ter dinheiro, né, velho? Pensa aí, velho. Tá boa, mano. Telha branca, pois é, moça. Telha aí, véio. Cara demais. Demorou, mas chegamos, viu, galera? Demorou, mas chegamos, graças a Deus. Dá um banho nele. Dá um banho na tropa, né, galera? Aqui. A tropa viajou demais. Trabalhou demais.
Da Maquirama que tá chegando no vídeo aí, galera. Esse vídeo foi a continuação do vídeo das éguas. O vídeo onde nós... No vídeo onde nós levou as éguas lá, galera. Então esse vídeo é a continuação daquele vídeo, viu? Chegamos aqui, ó. Dá um banhozinho na tropa aqui pra soltar. Banhar no pampa. Banhar no campolino aqui, ó. Espera aí que nós passamos. Segurando a mão dele aí e tapando o olho dele, eu acho que ele deixa passar. Aí é perigoso ele dar coisa, não? Nossa, pegada. Pronto, vai, agora eu quero ver. Mas já e agora eu não tiro o pé do lugar, não, vai. Já bateu? Quero ver tirar o pé do lugar aí. Tá bom. Tem que soltar aí. Deixa até amanhã aí, amanhã se torna a bater remédio. Baião e a velha lá pra cá.
uma refrescada no baião, né, galera? Que baião, velho, caminhou longe. Machucou? Hã? A tropa tá banhada aí, vaqueirão. Cavalão Pampa tava com uma frissurazinha no pé aqui. A gente aproveitou e passou o remédio pra evitar que pega bicheira, né, galera? E é isso aí, ó. A tropa tá solta aí. Dá pra tá banhado aí, galera. E esse é o pega, viu? Aí, ó. Deixa eu pegar na mão da mata já.